Muito bem, sejam bem-vindos ao episódio 11 de Alien Isolation. Eu sou o Necro. Aqui é o Eddie Kelly. Dos requisitos mínimos. E nós ficamos aqui da outra vez. Isto fez load porque este era o último save, por isso é como se eu não tivesse feito esta parte. Por isso vamos lá. Ora bem. Isto era para aqui, alguns por aqui, né? E aqui. Firearms detected. You've got to be sure. Ah, ok. Place firearms on security devices and Apollo factory. I'll bet. É que assim as armas não é. Bom. Ah, ok. Primary Apollo systems inaccessible. Ricardo, the way in's blocked off. The schematics they use for the Sevastopol sales tour should be nearby. See if there's a back door. Nearby. Não se pode ter. Aqui não se pode mexer, né? Isto é armas? É alguém morto? Se for alguém, imediato. Já acho que não vai mexer daqui nada. Isto é o que é. Olha, o schematics deve ser isto. Ok, vamos ver. There is a power conduit that links to the Apollo core. I can use that. I think you'll fit. Turn off the electrics, take some deep breaths, squeeze. Easy. I'm not coming up there to pull you out if you get stuck. Power down the conduct. Power down. Power down com o quê? Ora bem. Power down. Será que é por aqui? Aqui na... Aqui tem este botão que não diz um cacete. Já é stick, aliás. Que ele detectou as armas, não detectou as bombas, é isso? Era smart. Muito inteligente, senhor. Ok, então vocês precisam desligar a conduta do quê? E onde? Essa é que é a minha grande questão. Ah, ok. Password. Ah, password. Literalmente está ali escrito gigantesco. Caralho. Foda-se. Agora esqueci outra vez. E cá estamos. 4930. Vidas! Ok. Abre. E este também. Ok. Espera aí. Ela... Era à esquerda. Ok, à esquerda, sim. Tem aqui cenas, por isso. Collector, collector, não tem mais nada para apanhar. Não consigo apanhar mais nada. Interessa, shared audio, bad path, ok? Nada, tá. Aqui, peraí então, não há nada. Tenho smoke bomb, flashbang, empty mine, molotov. Não é molotov. Não sei o que pode acontecer. O que é aqui? Okay.
isto é o quê? Power down the conduct, ok? Já está? Agora aqui. E aqui já estão os aliens já. Quer? Ele disse que não tinha aliens, né? Estava tudo seguro. Isto está até tal aqui. Ah, sei bem. Outra vez cenas. Isto não é nada. Aqui nada é. Ricardo, conduit's offline for now. I've pulled up the Apollo schematics here. It looks like you can get to the access through the turbine shaft. The turbine's running hot, Ricardo. Full speed. There'll be an emergency shutoff nearby, but it won't stay off forever. You'll have to get inside quickly. Ah, da merda. Ora bem. Interessa. Desligar aquela cena. Alguns por aqui, diz ele. Abrir, acho que vai dar. Não. Somewhere nearby, police. Será aqui? É possível? Turbines off. Way should be clear. Better run. If Apollo systems overheat, they'll reboot. Run. Ah, ok. Vamos! Ataque! Mas Jesus Cristo, vai dar merda. Não apareceu nenhum alien. Que ainda... Ah! Ok, salva já. Ok. Tem nada aqui. Ricardo, a main entrance is locked. Any idea what to do next? Ricardo? Sick. If you can hear me, find another way to make contact. Something's up with my earpiece. Shit, estão ali pessoas. Estão ali pessoas. Ah, Cristo, ficado. Aqui não pode ser. Ok, já percebi que não posso ir para aqui. Fuck. Está a tentar ajudar, é isso? Ok. Então, o que eu posso fazer aqui? Shared. Level Omega, audio sold. Spedding, something crazy just happened. Sebastopol is off the market. We got a buyer. The week before they start taking the place apart and they U-turn. After all those endless presentations and tours, I guess the talks weren't stalled at all. Someone at company headquarters just had to click his fingers. A message of confirmation just came in. Apollo is currently receiving a packet of new operation rule sets. So, I guess the deal's sealed.
this is board level need to know stuff until it's announced to shareholders. ID tag. Quite the promotion, huh? Still key. Ok. Estou ligeiramente perdido nesta merda. Isto com cabos e água aqui não. Esperamos. Answering my messages. We're all dying here, you bastards. You threw it all away. Fuck you and fuck your company. Fuck you. Thank you. Thank you too. Thank you. This could require life. Are you your thing? You're going to have to be more careful. What are you doing here? Será que eu posso... Será que alguém vai aqui e fica na shit? Ou não? Os gajos destes gajos são diferentes, são mais assustadores que os outros. Mask aqui, já tive aqui, não tive aqui, eu tive. Ui, accessory wire para tirar o ventilation, não é verdade? Speaker system active. Ah, acho que agora o Ricardo já pode fazer alguma coisa, já pode falar comigo, acho eu. Ai, Cristo, ficado. Ai, que ele me viu? Acho que não. That must lead into the core. Can't do anything without power. Yep. Aquele gajo está ali. Control room. Aqui não tem nada. Jesus, filha da... Quem não me viu? Mas espera, é ali dentro, não é? Yep, é ali dentro. Não sei se... Se calhar não mando-lhe o... Mando-lhe o MP para o caraças, não é? Oi! Não me viu? Ótimo. Nada. Será que eu consigo? Ok. Não, acho que não é aqui. Que se for eu vim aqui e mando-lhe a merda. MP mine. Ora bem. Aqui é depois fazer o quê? Aqui é onde eu estou no início, velho. Ok. Aqui não há nada, mas já ali. Ai! Foda-se!
RFID tag. Okay, let's go. Left hemisphere server banks now active. Right hemisphere server banks now active. Okay, to solve. There! Apollo, there are. Nice. Androids at the door. Ransom's nowhere to be seen. There are conflicts with the hazard containment breach. Synthetic safety procedures are getting bypassed left and right. Search the right server in bank console, search the left server bank. They're offline. I thought it was random, but I'm not so sure. Oh god, I'm gonna get in. Ele chegou com o fogo, acho que é Molotov. Molotov, acho que isso funciona. Okay. If I power these up, one of them should give me access to Apollo's security banks. Season. Tomorrow. Together. One of them. Morres agora, amigo. Yep. Olha lá aqui, vejo o acidente de casa. Son of a bitch! És um bocado assustador a dizer isso. Son of a... Really? Mother filha da... Então agora não... Ah! Foda-se, agora estou aqui. Peraí. Use, no. Ah! Please, calm down. Unwarranted. Tem agora como é que eu uso. Ah! Jesus! Low power. Eu já entrei aqui. Já estive aqui, agora tenho que salvar já. Lock door. Ok. Depois tinha que ser aqui, tinha que entrar aqui. Make sense. Entretanto já perdi dois. Então. Jesus. Ah, okay. Security's too tight. Okay. Look at the instrument. Security's too tight.
é que eu faço isto? É, isto é impossível, é pessoa minha. É tipo em segundos. Como é que eu faço? Como é que eu faço aquilo? Será isto? Ah, ok. Ah, ok. Sem ideia do que é que eu fiz, mas está bem. Será que agora posso voltar lá? E agora é o quê? Find a way to reduce the policy. Ah, ok. Foi exato. Dispensa. Ah, consult with Apollo. Está o Apollo? Está tudo a tremer. Mais dois. Fuck is happening? Wait. Specimen maintain station quarantine. Ui. Secondary. Yep. Push. Let's get him, William. Suspend special order 939. What? Negative. Fuck. Scans are unverified. Schedule react. Basicamente, o objetivo sempre foi apanhar a criatura. Depois de lhes saberem que a criatura existia depois do filme, né? Eles querem apanhar a criatura, mas que se foda! Agora. Apollo Servers Exit, Apollo Beneath Core? Beneath Core? Beneath Core? Ah! Lá em mais? Outra vez? Ah, tá aqui umas escadas. Ah, o Weyland era aquele gajo de... que ela viu no sonho. Do segundo. Yeah. Logo a primeira cena, acho que era ele. No segundo filme, logo a primeira cena, ela está a sonhar. E aparece o gajo. Entretanto, o gajo deve ter... Espera aí. What is this? Nada. Pois eles registaram a minha entrada. Olha que se foda. Says there's something up with the reactor. You're from the company. Tell it you don't give a shit and to do what you say. Sorry, Ricardo, but I'm small fry. Me, Samuels, Taylor, we all are. Guess if we amounted to anything, Apollo wouldn't be so ready to see us killed. Okay.
Ai, Jesus Cristo, antificado, doutor. 50 mil androides estão todos lá para mim. Ou não? Yep, estão todos lá para mim. Restore power. One. Jesus! Peraí, tá tudo funcionando pra salvar, não tá? Tá. Nossa senhora. Jesus! Tenho as armas ainda, não? Posso salvar já. Opa! Espera aí. EMP mine não tenho nenhuma, né? Para fazer? Ou tenho? Shit! Falta-me plastic caps. Posso fazer molotov ou flashbang? Tá bem, flashbang. Workshop. Ah, Cristo, fica. Yep, vi alguém. Quer vir correr já? Access rewire. Então, ah, só posso dar um. Espera aí, deixa eu ver uma coisa. Ok. Lots of smoke. E que sentes para apanhar? Não. Veja um caralho agora. Não! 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 Ninguém? Não, não tem aqui ninguém. Isto é o quê? Não, não é isto, percebe que era uma arma. Mas está bem, menos mal. Menos mal, isto é o quê? Collect charge pack. E bonding agent. E agora, tenho que ir aqui à câmera. Feed, que está algo por aqui, não? Alt wide. Nope. Está ali um update map. Não sei se agora consigo entrar aqui. Aqui não é. Agora aqui sim. Será outro access rewire que eu não sei onde é que está.
Onde é que está? Get to the reactor, pois só isto. Shit. Não, não. Não estás a ver. Tu não estás a ver. Nem vês. Ok. Isto tens câmara no som depois, não? Literalmente mostram o que estão a ver. Já fui apanhado várias vezes, diga-se passagem, mas. Ok. E aí, isto tem aliens aí na boa. Eu estou a ouvir aliens aí. Está fechado. Use Ion Torch. Dá-lhe! Ah, fantástico. Deixa-me só ver. Não tem nada aqui, né? Veja ali, já não posso passar. Tem um casinho. E é só mesmo entrar aqui. Aqui nada? Não, é isto de Molotov. O que será aqui? Está ali para salvar-me, já vem. Está gravado? Estão ali droides. Vou terminar o episódio por hoje. Ainda acredito que haja aliens. Está a detectar cenas. Oi! Caralho, foda-se! Sério que eu queria terminar agora e coisa. Bem, vou terminar aqui dentro. Não está ainda? Já passou. Bem, chegou ao fim do episódio por hoje. Espero que tenham gostado. Façam like, comentem, subscrevam se ainda não fizeram. E aqui ficou mais um episódio de Alien Isolation. Vemos no episódio 12. E até lá.